E aí, galera, salve, salve, boa noite. Bora pra mais uma. Hoje a gente tá no mapa Sul Paraná. É, de volta aí a 1.45, né? A gente rodou ontem ali na 1.46 beta, no mapa Eldorado, pra testar um pra ver como é que ficou a beta no ETS2. E agora nós estamos aqui no Sul Paraná. E tem download aí de dois caminhões muito top aí pra vocês. É, essa Scania aí, muito foda, vários opcionais aí, bem top mesmo. Essa Scania foi liberada lá no canal do Adair Gamer. E o outro molde é o MB Axor do Beraldo, que foi atualizado. O Beraldo atualizou o Axor hoje. O Axor está compatível com 1.45 e 1.46, beleza? Já aproveitando aí, mandar um salve aí pra galera que foi acompanhar a live, quem ver com o vídeo depois. Valeu aí, Janielson, salve, salve. Cleiton Moraes, o Marcos Gamer, o João Pedro Azevedo, boa noite. Aqui tá a Scania. Ela já vem com essa skin aí, mano, bem top. Deixa eu usar aquele comandinho ali para tirar aquele bugzinho da sombra ali, né? Já foi. Então, ó, Scania tá bem top, foguinho, lameirão, já tem essa skin aí da série 60 anos da Scania 113, né, no Brasil aí. E aí, Lídio, salve, boa noite. Então, usando o pica-pau ali, no vidro ali e tal, tem como é que chama isso aqui, velho? Me foge o nome toda hora, eu vou falar foguinho, tá ligado? As corujinhas, e bem top. E além dela, a gente tá também com o Axo, aqui, ó. A gente configurou ele assim para a gente poder rodar, ó. Então, download desses dois caminhões está na descrição da live. O mapa aí vai ser no mapa Sul Paraná. Quem se interessar pelo mapa Sul Paraná, é só ir na página de compra do mapa. O link está na descrição aí, fechou? Vamos lá então, vamos pegar... Vamos mostrar aqui os opcionais do molde primeiro, né? Vamos aqui acessar a concessionária. A Scania já vai aparecer aqui, ó. Ela vai aparecer dessa forma aí para você. Você tem aqui uma cabine, 4x2, 6x2 elevável, 6x4 e 8x4. Motores é daqui para baixo, ó. Daí, se vocês tiverem os sons do Rafa Sound, pelo que eu vi aqui, ó, ronco Rafa, então você ativando o som ela vai pegar, né, pelo que eu vi aqui. E aqui tem outros sons bem legais aqui para baixo aqui que vocês podem estar utilizando, tá? Transmissão 12 e 16, interior tem este e este daqui com esse couro ali, né, padrão couro que tá escrito ali. Aí ela tem a skin lá do canal do Adairo. Tem a skin da Sada, da Gabardo, da B&M, da Mirasol, a que eu estou usando, né, que é 60 anos, a Streamline, a Darolt, a Cristal Alimentos e a Dalsóquio. E tem a Horizonte Logística e Transporte. Eles vão deixar ela numa pintura fixa aqui, vamos deixar ela amarelinha. E aí, DJ Toninho, boa noite. Opcionais, você tem aqui o opcional da grade, que você pode mudar. Aí você tem aqui as antenas PX. Lembrando, esse molde é um edit do PISC, tá, galera? Lembrando, ó, a cor aqui, ó, dela vai mudar. A logo do Adair ali, ó, vai mudar de acordo com a cor que você colocar no caminhão. Olha lá. Amarelinho ficou a borda lá da logomarca dele ali dentro, ali da plaquinha, né? Amarelo. Então aqui você tem, nesse dumizinho aqui, vai ser as marítimas. Aqui os defletores.
os opcionais de defletores. Aí, Arara, salve, boa noite. Aqui você tem a lateral pintável em preto. Aqui vai ser as corujinhas. Nesse dumezinho são adesivos, ó. Vários adesivos aqui dá para você colocar no mod. A grade eu já mostrei, né? O farol ali, a máscara do farol. O para-choque dá para colocar ele preto. A lateral aqui também dá para você colocar pintável. Ela tem rodoar. Ah, não, nela não. É o Axor. Tô fazendo confusão. O Axor tem rodoar. Aí aqui você tem aqui o escapamento, né? Os tanques. Ela tem rodoar traseiro. Tá aqui, ó. É isso mesmo. Ela tem rodoar traseiro. Aqui você tem dois opcionais de paralama. Tanques extras. E a bomba, né, para caçamba e tal, é silo. Aí você tem aqui os lameiros e um foguinho, beleza? Tá ela aí. No interior, você pode estar mudando os volantes, tem o volante esportivo e tem aquele volante para combinar com aquele outro interior. E aqui você tem esse volante aqui. Aqui é abajur, mas esse abajur eu não uso nunca, dá um trabalho da peste para configurar esse abajur. Então tá aí, essa aí é a Scania, fechou? Mostrei os tanques, mostrei. Mostrei, não. Então tá aqui, ela tem esses opcionais de tanque aí, beleza? Essa é a Scania. Agora vamos no Axor. Ele vai aparecer aqui, ó. Aí tem uma cabine, 4x2, 6x2, 6x4, um motor, duas transmissões, 12 e 6 velocidades, interior. Eles são pinturas, né? Não tem skin. Aí você tem aqui opcionais. Você tem o defletor, né? Climatizador, as cornetas, agora ele vem com corujinha, aqui as antenas, aqui a faixa, tem dois opcionais de faixa, o isofilme do vidro, e aqui você tem os adesivos, tem vários adesivos aí que vocês podem estar colocando nele. Aqui você tem a grade, né, pintável. Com aquele detalhe, né, do Beraldo, que ele sempre coloca aquele detalhe em dourado, né? Então tem aqui. Aí você tem o para-choque pintável. O aro do para-choque, ele também se pode estar pegando pintável, cromado. Para-lama. Bem top aí, ó. Bem foda, mano. Rodoar na roda da frente, ó. Aqui você tem as marias, escape e os tanques, ó. Tem vários opcionais de tanque. Paralama. Aí tem os adesivos aqui na parte de trás. Inclusive tem o adesivo da Mercedes. Bem top. O Iron Maiden, mano, bem foda. E aqui tem os tanques aqui, ó. Tem o tanque oval preto, cromado, tanque redondo e o tanque cromado redondo. Aí ela tem um lameirão longo também, tá? Se você quiser, você tira esses aqui. Aí você põe a grade, né, pro lameiro ali, né, a barra do lameiro. Aí você clica aqui novamente, aí vai aparecer os lameiros maiores. Bem top aí o caminhão, mano. Bem da hora. Mandar um salve ali pro JK Gamer. Salve, JK, beleza? Boa noite. Aqui tem no interior, você vai ter GPS. Aí tem aqueles penduricalhos aqui que você pode colocar e fechou. Então tá aí. Então são esses dois mods aí, dois caminhões. A gente vai estar rodando com os dois aí na live de hoje. Vamos procurar uma carga aqui, né? Eu tô sem reboque. Vamos pro mercado de frete mesmo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ativar o mapeamento normal aqui de novo, que eu tinha desativado para gravar lá no Rotas, né? Rotas tem que tirar, né? Você deixa ligado lá, mano. Tem uns trechos lá que fica verde. Tá, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu ver o que que a gente tem aqui pra gente pegar. Vamos ver aqui. Dá para rodar para o mercado de frete mesmo? Não perder tanto tempo configurando o reboque. Ah, galera, o Luiz Eduardo Gamer me mandou hoje aí 5 reboques, tá? Tem 5 reboques aí pra gente poder gravar e apresentar em live aí pra vocês.
Quem puder, pesquisa o nome do canal do Luiz Eduardo Gamer aí no YouTube aí, só pesquisar Luiz Eduardo Gamer ETS2. Ele é aquele menino que libera aqueles reboque rebaixado, Sider, prancha, que já liberou uma pranchinha top ali que carregava as vanzinhas, né? Ele tá fazendo aí mais alguns reboques gratuitos. Quem tá acompanhando as lives viu que a gente gravou com um tanque muito top aí que ele trouxe para download. E a gente vai estar gravando com ele aí no decorrer da semana para vocês verem. E em breve ele tá liberando o download desses reboques lá no canal dele, tá? Vamos lá, deixa eu ver aqui que eu pego aqui. Pior que eu não queria sair dessa cidade aqui não, mano. Serra Azul, lá em Serra Azul. Tambores, pegar essa carga de tambores ali. Vamos dar um outro lá para Serra Azul. Mapa Sul Paraná aí, né? Que tá para sair uma atualização, né? Foi até postado lá no grupo, na página também. Tá para lançar uma atualização aí do Sul Paraná aí com trechos novos, né? Vamos ver como é que vai ficar essa próxima atualização do mapa. Mapa Sul Paraná que tá muito top. Acho que hoje, em questão de ambientação, os melhores mapas do TS2 nesse quesito aí, não tem, é muito foda mesmo. E tá muito leve esse mapa. O mapa tá compensando muito pegar ele para jogar. Siga em frente. Aviãozinho tá ali, embora. Lá vai o Zé Leôncio embora. É, Sul Paraná tá muito legal, bem detalhado e otimizado. E uma coisa bacana que ele tá fazendo no Sul Paraná, que é a logística de empresas, né? Ele tá colocando as empresas no mapa de acordo com como é no Google Maps, cara. E isso tá muito foda. Ele não tá simplesmente pegando a empresa e colocando lá em qualquer lugar. Ele tá seguindo o Google Maps ali. Então tá muito top isso aí. Tá muito foda mesmo. Ficou bem interessante isso aí. É aquilo, né, velho? Mapa, ele tem que ter uma ambientação legal, né? Ele pode até ser pequeno, mas tem que ter uma ambientação legal pra não ficar repetitivo, né? Isso aí é uma coisa que faz falta em muito mapa aí no ETS2. E o menino aí tá Vamos lá. cuidando depois sair pra funcionar. Siga em Bora. frente. Esse reboque é do da Modshop. Esse granelzinho aí. Reboque da Modshop, ele é reboque próprio e também mercado de frete. Para quem não tá ligado. E é um pack de reboque muito bom, cara. Eu gosto desse pack de reboque. A gente está utilizando aí hoje aquele clima do ATS no ETS2. É um moldezinho aí que o Marcos Gamer fez, né? Ele pegou as Skybox lá da beta 1.46 do ATS e ele fez um moldezinho bem da hora aí e colocou para download. Então, se você quiser baixar esse moldezinho, pesquisa no canal aí, tá entre os últimos vídeos, na foto de capa, vão estar quatro fotos juntas ali com as prints, né, de momentos diferentes ali do jogo, né? Em questão de Skybox. Tá bem top. Muito massa. Vamos pôr no modo foto aqui, ó. Pra vocês vão ter uma ideia. Tá muito top o clima do jogo na 1.46, cara. E ficou muito legal essa parada que o Luiz fez aí, ó. Se liga, ó. Olha aí, ó. Lá, vamos colocar aqui o pôr do sol lá pra vocês verem, ó. Massa. Vou puxar o desfoque aqui. Ó. Cara, tá muito bacana isso aqui. Tá muito top. Então, quem quiser baixar esse moldezinho, tá no canal aí. Eu esqueci de colocar ele na descrição da live, mas depois a gente põe aí. Então, uma dica para vocês, galera aí que
Fica sempre querendo uma forma de dar uma otimizada no jogo. E aí, ô Luiz, beleza? Salve. Só uma pergunta, meu áudio tá saindo com vento aí? Não, tá de boa. Eu tô na beira da praia andando de bicicleta, cara. Que é isso, mano? O cara na beira da praia andando demais. Cara, tu me fez lembrar de uma parada muito. Cara, é assim, é uma parada legal, mas ao mesmo tempo é triste, tá ligado? É, o Tadinho. Caio, cara, que infelizmente faleceu. O Caio teve um final de ano que a gente tava em live, cara. O Caio entrou na call do Discord na rua, pelo celular, voltando da balada. Doidão. Cara, Meu tô falando Deus. aí que tu tá na rua aí, entra na live, eu lembrei disso, cara. Primeira coisa que eu lembrei. Foda, foda. Você tá doido, cara. Eu baixei os reboques lá, já testei, tá tudo filé. Aí amanhã a gente já grava os vídeos com eles já pra deixar no esquema. Amanhã eu tô pensando se eu libero ou a caçamba ou o tanque. Ou o Sim. Sider também, né? Tem o Sim. Sider, esqueci. Não, não, beleza. Aí, galera, ó, esse é o Luiz Eduardo Gamer. Então vamos lá. Eu tava comentando o seguinte, eu não sei se vocês seguem o canal do Tito Tech no YouTube. Galera, eu recomendo muito que vocês acompanhem esse canal, porque é um canal que sempre está trazendo dicas em relação à otimização do PC, melhoria do computador, tanto para quem joga quanto para quem trabalha e tal. E hoje ele postou um vídeo muito legal com o cara lá da Nvidia, né? Que é o Zilbert que fala o nome do menino lá, Zilbert, acho que é assim que fala. Que é o representante da Nvidia no Brasil, né? E ele já tinha feito um vídeo um tempo atrás falando sobre otimização do driver da Nvidia ali para jogos e tal. Tem esse vídeo lá no canal dele. E ele postou um vídeo hoje falando sobre latência. Claro que no vídeo ali eles focaram muito em CS, né? Eles focaram muito em Counter-Strike. Mas eu apliquei aquilo que ele ensina ali no vídeo no meu computador hoje, tá? Eu ativei as mesmas configurações, lembrando, isso vale para quem tem placas da Nvidia, tá? Eu apliquei as mesmas configurações que ele mostrou no vídeo, eu apliquei no meu driver, na minha configuração hoje. E cara, tá muito top, melhorou muito. Principalmente o VSync, que eu tava tendo muito problema com o VSync. Tava muito zoado o VSync para mim. Desde 1.43 que tá muito cagado o VSync para mim no jogo. Tanto ele ativado como ele desativado, ele sempre fica bugado. E aí ele mostrou três opçõezinhas que você ativa. Eu já usava uma, né, que é aquela opção do energia máxima lá na placa de vídeo, né? Você vai lá no driver e escolhe lá para a placa ter lá o uso de energia, você coloca no máximo, né? Em vez de balanceado, tu põe no máximo lá, e aí a placa vai, quando ela precisar, ela vai usar o máximo de energia possível ali para ela ficar com mais pressão, né? Mais potência e tal. Isso eu já usava. Só que aí hoje ele ensinou mais duas coisinhas lá que você ativa. Você ativa o VSync e você coloca a latência no ultra, né? A opção de low latency, ou low latency, como fala, não sei se é assim que fala. Lá tá em inglês, então ele ensina isso. Cara, deu uma melhorada no VSync do jogo. Eu tô conseguindo jogar hoje com o VSync ativado, cara, pra vocês terem uma ideia. E jogar com o VSync ativado é muito bom. Porque uma coisa, né, diminui ali o uso da placa, na temperatura, essas paradas também. E ele tira aqueles cortes no meio da tela, aqueles flick que dá no canto da imagem também, tira tudo, então é bem legal isso aí. Jair Francisco Wolff, salve, boa noite. Hoje é no canal do Tito Tech, ele postou hoje. Mas eu mando sim, sei lá, se você não achar, eu te mando lá. É um canal que eu recomendo e ele tem uns tutoriais bons lá também de otimização do Windows. Porque o Windows a gente sabe que, cara, quando você instala ele fica as mil maravilhas, né? Mas vai passando um tempo, vai ficando zoado. E tem umas configurações que você faz ali que fica muito massa. Eu vou mostrar na live aqui para vocês as prints, tá? Dos reboques que o Luiz mandou aqui para nós, para vocês darem uma olhada, beleza? Então vamos lá, a gente vai mostrar os reboques que vão ser liberados para download no canal dele, tá? Então vocês fiquem ligados aí. Nos próximos dias, provavelmente ele já deve estar liberando alguma e a gente já grava de novo também para Final de deixar o vídeo semana aí. Pode sai falar. alguns. Alguns deles aí, final de semana sai. Então tá Não aí. sei qual.
Beleza. Lembrando, galera, que você sabe que o. Pô, tem uma travada aqui. Mano, o Discord pra mim tá foda, velho. Eu abro o Discord pra pegar alguma coisa, zoa tudo. Tá foda. Lembrando, galera, que. Não sei se vocês estão ligados, mas os moldes do Luiz Eduardo Gamer, quando vocês forem ativar, é um reboque por vez, tá? Não ativa tudo junto, não, porque senão buga. Tudo da mesma base. É, tudo na mesma base, então você não pode ativar todos ao mesmo tempo, não. Dá ruim. Não sei. Se for ativar a caçamba com o Sider ou o tanque, pode. Só não pode ativar o tanque e o Sider juntos, que os dois é a mesma base. Ah, não, então tá aí. Então não pode ser os dois juntos. Então, beleza. O tanque vocês já viram numa live que eu fiz, né? Então, o tanque eu já tenho vídeo aí no canal, né? Mas esses aqui que eu vou mostrar agora vão ser liberados aí para vocês. Então, ó, vamos lá então, ó. O Sider, né? Olha aí, ó. Siderzinho aí. Bem da hora. Aí, ó. Telefone, Peso não baixo, ó. vai dar. Aí aqui tem a caçambinha no canguru e a caçamba no LS. E aí tem o tanque, né? Pode sim, Arno, pode mandar o link do Tito aí sim, por favor. Então aqui ó, tem a caçambinha, aqui tem ela canguru e aqui tem o Sider. Então esses reboques vão sair para download lá no canal do Luiz Eduardo. Aí tá? É só pesquisarem o link do canal dele aí. Tem o link do vídeo também que eu gravei com o tanque. Cara, o tanquezinho tá muito foda. Deixa eu ver se eu consigo achar no meu canal aqui mesmo o vídeo. Pera aí. Aí vocês vão ver o Cara, tanque. eu só tava com medo de liberar ele agora por conta das DF do tanque, cara. Porque eu tinha conseguido colocar ele na base do tanque. Só que nem o mapa tem a company pro tanque ainda. Sim. Ah, Então me complicou. mas ele tá rodando de boa, cara. Acho que o negócio é rodar. Tá funcionando? Pra mim, eu É acho isso aí, massa. carregar telhas no É, tanque. não tem problema. Uau! Não tem problema, tá rodando. Então. Deixa eu só passar a propaganda aqui que eu vou mostrar no meu vídeo. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Olha aí, ó. O Opa. tanque, ó. Tancão aí, ó. Tá bem top. Deixa eu ver se eu acho que aqui, ó. Por um momento que eu mostro o tanque. Mais um comecinho aqui. Aqui, ó. Olha aí, ó. Esse tanquezinho aí, ó. Então, ó, esse tanque também tem ele no LS e tem ele no Canguru. Esse tanque vai ser liberado para download lá no canal dele também. Então, E fiquem ligados lá no Vanderleia. canal dele aí. Aí, Vanderleia. Vanderleia também. Então, fiquem ligados lá no canal do Luiz para vocês estarem baixando esse tanque aí. Valeu aí, Iron. Tamo junto. Esse já aprendeu a colocar a skin Edit? Legenda, perguntando se já tá colocando skin Edit. A Realmente não skin conheço isso é daí, olha. fixa, mano. A skin tá fixa. Ah, mas tá top. Eu nem ia colocar. É, ele colocou porque o Gustavo chorou, pô. Eu nem ia colocar. Pelo menos no baú rebaixado lá ficou bom o esquema dele. No tanque não ficou, não. Ficou No massa. site ele não vai nem perder tempo pra colocar, porque, né? Muito feio, cara. Isso fica muito estranho. Mas aí que Não tá, gostei. aquele siderzinho ali. Ah, o Discord travando de novo, puta merda. Aquele siderzinho ali, cara, naquele Fordinho 4x2 ia ficar muito foda, velho. Põe no Fordinho. Muito alto, cara. Eu já falo, o Sider tá muito alto. Aí, ó. E aquele bitrem? Quando você vai trazer de volta aquele bitrem 60 metros? Nunca mais. Larga isso. Oh. Não, só vou atualizar ele, mas trazer versão nova não vou trazer, não. Não. É, cara, eu não sei por quê. Mas se tiver uma coisa que arrebenta, meu jogo é bitrem, cara. Eu não Ah, é? sei por quê. Ué. Por isso que eu não uso ele. Eu fiz ele e lancei no canal só. Que Porque eu não uso, estranho. nem eu tenho nem baixado, pra você ter ideia. Caramba. Eu só tenho só as LS e olha lá. E o único caminhão que eu tenho baixado até hoje é só o FH do Soult que eu tenho com 45 e a T65 da LC, mais nenhum. Ah, sim. Eu gosto de mexer com carreta, não gosto de mexer com caminhão não. Prefiro mexer com carreta, mais de boa. Não, pra mim, né, que começou agora, não tem estresse. Ainda. É, não tem, né? Uma hora o cara estressa, fica meio longe do jogo, cansa, enjoa, depois volta. Assim, né? Ah, eu nem ia voltar a editar, cara. Voltei porque depressão mesmo, ficar. Consigo ficar usando as carretas minha antiga, não. Ô, galera, olha o link do canal do Luiz aí, ó. Tá aí, eu vou pôr na descrição da live também. E aí fica bom pra vocês aí. Tô até agora ficando num lugar bom pra parar a bicicleta, mas não tá dando, não. Já parei Cara, em três hoje lugares. não deu pra me sair de bike hoje. Eu só saiba que é aqui na frente, né?
Todo sábado eu tô pegando meu moleque e saindo pra dar um rolê com ele de bike, mas hoje não deu, é tempo, tava mandando chuva e ele tá meio gripado ainda aí. Vamos lá, vou Responder seguir aqui. mensagem, dois áudios no Instagram aqui rapidão e já volto aqui na calma. Não, de boa. Rapidão. Beleza. Então bora seguir. Leandro Gamers mandou um superchat de duas pilas. Valeu, mano. Tamo junto. Obrigado aí, Deus te abençoe. E a galera também que for lá no canal do Beraldo, no canal do Adair Gamer aí, baixar essa Scania, o Axel, né? Dá uma moral lá também, se inscreva lá no canal dos meninos lá. O Beraldo mesmo tá sempre trazendo um molde top aí gratuito. O Adair, eu acho que já é a V3 dessa Scania já, né? Eu já tinha gravado com a V2, tinha feito live com ela, agora ele lançou a V3 aí do mod, tá bem top. Então, quem puder dar uma moral lá, né? Rafael Belo, boa noite, Raiz. Bota o canal do amigo aí pra nós. Revoque top, já coloquei. Já tá aí o Rafael. E aí, Belo? Sumiu, pô. Deu uma desestressada também? Deu uma aliviada do game? Leandro Gamer, mais 5 pila. Valeu, mano. Tamo junto aí. Eita! Mais 10 pila. Ó, 17 pila para as fraldas do moleque. Valeu aí, mano. Tamo junto. Eita! Vinte pila. É nóis aí, mano. Valeu, obrigadão, hein? Iron Hard carregando. Dinheirinho aí pra fralda do Jeitor, mano. Ayrton Sérgio, salve Raiz, boa noite. Valeu, Leandro Games, mano. Obrigado, hein? Obrigado aí pela fortalecida aí no canal. Tamo junto, velho. Obrigado aí pelo superchat. A gente não tem, eu não tenho tanto, não tô tendo tanto tempo pra fazer coisas diferentes no canal, infelizmente. Eu comecei a bolar uma parada ali pra aba comunidade ali, pra galera. Eu comecei até a desenvolver um negócio ali, mas eu não consegui terminar. Então quando a gente vê a galera aí no chat aí, curtindo a live aí, trocando ideia, a gente já fica super satisfeito. E obrigado mesmo, Deus te abençoe. Bem-vindo de Olha, volta, Luiz, é nóis. quase morri agora. Por quê, doido? Botei a mão no bolso, cadê a carteira? Eita. Pô, a carteira tá no bolso de trás, eu nunca caio a carteira no bolso de trás. Meu Deus do céu. Cara, falando em carteira caindo, eu tava no, na rua com meu moleque agora de tarde, saí pra comprar um pão. O mocinho chegou, senhorzinho de idade, tá ligado? Chegou com a bike assim. Você tá ligado aqueles
suporte de bicicleta que fica na porta do estabelecimento para a pessoa chegar, encostar a bike e deixar ali, né? Ele tá lá pelejando para trancar a bike, aquela coisa toda. Trancou a bike, olha que trancou a bike que ele virou, mano. Tava com a bermuda rasgada e a carteira pela metade para fora. O mais Nossa. engraçado, o povo olhando assim, eu tava do outro lado da rua, tá ligado? Eu achei que alguém ia chegar no moço e falou: ô, carteira tá caindo aí, amigão. Bota aí. Ninguém, pô, ninguém falou nada com o tiozinho. Lá atravessei lá, dei ideia no morro, a carteira voando aí, mano. O pessoal tava de olho pra pegar a carteira Não dele, só né? pode, não tem lógica não. É cheio de gente perto vendo, não é possível, pô. O Leandro Pesado. Gamers, é nóis, migão. O Iron tá ali mandando din-din também, o Iron mandou graninha ali também. Rapaz, teve gente há tempo atrás aí que tava falando pra eu colocar meu Pix na descrição das lives, velho. Tô Então, pô, difícil. estão me pedindo muito isso também. Na live, esses dias Eu pra trás vejo, também, cara. pediram muito também pra fazer isso. Tem Eu muita até tentei fazer gente isso, mas não vou fazer não. querendo fazer isso, né? Mas porque virou um padrão, né, do YouTube agora, né? O YouTube meio que tá. Você pode colocar, né? Então a galera. Sim. Cara, se eu coloco, claro, eu vou juntar pra mexer no PC. No caso, meu próximo plano no computador agora, como já coloquei o SSD, é aumentar a memória, deixar ele com 8 GB de memória RAM. Ele aceita 8 GB. Mas é muito caro aqui, cara. As peças aqui em Gasôs é muito cara. No Rio em si é caro. Não tem o que fazer. Mas por que você não compra pela internet? É quase a mesma coisa. Deu uma barateada, pô. O Nada. pessoal só tava Eu esperando a aproveitei carteira o cair. SSD, né? Foi? Eu aproveitei o SSD só, mas Qual a config que memória tu tá não. agora do PC? É, 4 GB de memória RAM, placa bem integrada, né? Que é a configuração do notebook, na verdade, nem PC, eu falo PC por costume, mas é notebook. Ah, sim. É DDR3, se não me engano. DDR3, é. E DirectX 11, mas não parece. Ele é Entendi. bem fraquinho, cara. Ele é só pra rodar o jogo mesmo, dando uns lagzinhos, mas eu consigo jogar. Ah, tá dando pra jogar assim, pô. Uma hora tu upa. Não tem. Eu só não sei no DirectX 12, né? Aí eu já, né? Tô dando uma Mas bombeada aí. eu acho que se a SSS implementar mesmo o DirectX 12, igual a galera tá falando aí e tal, o 11 não sai não, pô. É padrão porque a maioria dos jogos que é implementado o DirectX 12, o 11 permanece. Você vê o GTA lá, o GTA aí te dá opção, né? Não, acho que o GTA eu não lembro se tem o 12, acho que é o 11 e um mais antigo ali, se não tô enganado. Agora, o jogo que eu tava testando que tem os dois é o Tom Clancy's lá, né? Ele tem o 11 e o 12. Tu escolhe, né? Sim. Eu duvido muito que ela Ah, arranque com 11 fora. eu animei muito DTS, cara, de lá pra cá, porque tipo, o jogo não muda, cara. Só muda gráfico e DirectX Cara, eu e. tô vendo muita gente com a mesma fala sobre o Euro Truck. Hoje eu Cara, tava se você trocando ouvir, ideia. Hoje. Ah lá, o Iron tá confirmando ali. O GTA V é 10, 11 e 12. É isso aí. Então, o GTA te dá essa opção. O Red Dead também eu acho que dá a opção de escolher. Só que o Red Dead tem um a mais. O Red Dead tem aquele outro lá que é o. Me fugiu o nome agora, tem uma outra engine ali. Além do DirectX, tem outro. Mas, ô Luiz, hoje eu tava conversando com um amigo meu aqui, o Vulcan, isso aí, Vulcan. Eu tava conversando com um amigo meu aqui, que ele é tipo eu, tá ligado? Ele gosta muito do ETS, cara. Ele é o jogo que ele mais gosta de jogar. Ele tem outros games ali, mas ele enjoa rápido dos outros jogos por conta do Euro Truck. Mas ele Sim. hoje, eu fui dar ideia nele lá, e perguntar se eu tinha testado 1.46 e tal. Cara. Ele tá com o jogo desinstalado, velho. Ele não tá querendo saber do jogo. Dizendo que começa a jogar o game, tá dando sono, dá preguiça, dá desânimo. Exatamente. Eu Sei só lá. fico animado porque, tipo, como eu tenho um canal, né, cresce graças aos mods, né? Sim. Tipo, criar carreta pra mim, bem dizer, porque eu faço, é fácil. É, tipo, então você vê os mods diferentes, né? Esse negócio que anima o jogo é mod, cara. Vê se eu for jogar o caminhão original que tem, igual a Scania 2009 lá, um caminhão que eu sempre gostei. O Volvo, o antigo. Recebeu o DLC, mas não mudaram quase nada. Tipo, tá estranho, cara, as carretas. Você pode reparar aí, pode pegar um novo Scania desse aí e engata na carreta original do jogo. Vai bugar. Vai ficar batendo no paralama do caminhão a carreta. Tipo, é uns negócios que é fácil de fazer, mas eles não mexem. Sei Tipo, é lá. só erguer o dume e mexer no 3G da quinta roda. Isso é tão fácil de mexer e eles não mexem.
Sei Tiver lá, uns velho. detalhezinhos que a gente edita, sei lá, tipo, Você vê que essa atualização 1.46 veio uma parada top ali, que a da torção do chassi e tal, achei da hora, o navegador de empresa achei massa, mas parou não, nisso, o né? negócio de empresa não tem massa. Mas tem negócio de torção de chassi, tipo, sei lá. Mó difícil que já resolve isso, pra mim, não. Aí parou, né? Parou nisso. E agora eu não entendi o porquê que eles não mencionaram o clima na atualização, porque eles mexeram no clima. Eu acho que quando eles falam de clima, o povo acho que eles apela tanto que acho que eles nem estão falando mais. E meu amigo, é 1.40. Tristeza. Sim. Eu não consigo jogar no 40, mas consigo jogar no 45. Mas 1.45 tá bem mais leve. A 1.46 tu chegou a testar? Eles começaram a mexer no negócio de HDR e cagaram o jogo, cara. É, tu testou. Tu testou 1.46? Não, nem tô nem pretendendo ainda. Tá bem, perfil, tá bem. Só criado. Tá bem da hora. Achei bem leve também. Só que beta, né, amigão? Beta. É, beta ele te engana, né? Cara, eu tô com medo de assaltado aqui, eu tô andando numa região não muito boa. Vacila aí com o celular não, doido. Não, eu tô aqui esquivando mesmo pra trás, mato o outro. É. Aqui de noite o trevo é perigoso, cara. Dá. O trevinho da cidade. O Caio, no dia que entrou na live aí, ao vivo aí, que ele entrou no Discord pelo telefone, que ele tava voltando a uma festa lá, ele tava correndo. Cara, você falou em festa, eu tô passando onde eu filmei com um 103 vermelho. Muito lindo, quando eu boto foto dele no chat aí. Eu acabei com a festa de um casal aqui, cara. Que é isso? Esse lugar aqui, tipo, quase não passa muito carro. Ah, entendi. Daí... Entendi a festa que tu atrapalhou. Eu fui, tipo, eu vi o caminhão nessa loucura, que esse caminhão qualificado, né? A flogueira da cidade, tirar foto, né? Eu sou o único flogueiro daqui por enquanto. É, vamos tirar foto, né? Apareceu uma mulher do caminhão, ei, gostou do caminhão. Ei, lasquei. Aí a mulher desceu e foi embora. Aí o cara ligou o caminhão e meteu o pé. Tipo, só aquele ali, cara. Estragou a brincadeira do rapaz. Eu tô com uma foto massa. Eu tô com uma foto massa de um 113 aqui também, mas nesse o cara tava só manobrando o caminhão mesmo. 113 num baúzinho ali, esse muito forte. Tipo, nem pro cara falar, sei lá, ô. Peraí. Não, o Scrooge desceu do caminhão e meteu o pé. Eu fiquei ali, tipo, o cara ligou o caminhão e foi embora. O cara fingiu que nem me viu, cara. Ah, mas. Ah, eu tirei tanta foto do caminhão. Menos mal, né? Porra. Não, ainda bem que tinha G5 no caminhão, não dá pra ver nada, né? Mas, traguei, querendo ou não, ali, o cara deve ter ficado o dia inteiro pensando naquilo. Estragou a festa do homem, rapaz, olha aí. Meu Deus, quase bati no posto. Rapaz. Aí pronto, aí chega lá no hospital, a culpa é do Raiz. Olha lá no chat geral lá, ó, a foto do caminhão. Pera aí, deixa eu ver lá. Quem conhecer esse cara aí, por favor, não manda essa foto não, tá? Porque senão ele vai vir me caçar aqui. Caramba. Cara, aqui eu tirei é igualzinho essa aí, porém ela é trucada. Igualzinho. Já tá escrito Elite Sergipana. Top demais essa aí. Muito top essa escaninha aí, tá foda. Na caçambinha, por favor. Henrique Gamer, terminando o trabalho de faculdade, vendo a live. É nóis, mano. Valeu. Fala aí, Luiz. Não, tá quase correndo no poste mesmo. Nada demais. Acidente de percurso. Isso. Cara, tô com medo de chegar em casa, porque minha mãe tá vendo um filme na sala, meu computador tá na sala, ela fazer em casa. Tô rodando o quarteirão igual um doido aqui. Ó. Aí eu vi. Ah, quem gosta de bicicleta é eu, cara. Cara, eu não gostava muito, não. Eu comecei a usar, andar mais, tem umas 2 semanas. Deixa eu mudar aqui por causa da música, tá tendo um show perto de casa aqui. De boa, suave. Da maior idade. Suave. Marcos Game, falando em caminhão, aqui no meu bairro estão fazendo um condomínio, tem um 2638 na caçamba lá. Eita! Aí sim, hein? Cara, 2638 na minha região é raro, filho. É mais fácil tu ver um Fenemê rodando do que tu ver um 2638.
26, 30 e pouco. 26, 30 e todos. Siga em frente. Também. Cara, o 26, 38 é o caminhão que eu quero ver com essa opção nova do torque do chassi. Alô, RC. Engatado na Tritrem Florestal lá com aquele sobrepeso lá, velho. Meu Deus do céu. Cara, eu vou falar, essa caçambinha aqui tá pesada, tá? Oi? Eu botei umas carguinhas pesadas nela. Ah, filho. Deixei o chassi pesado, claro, tá tão assim, mas no 35 da RC com motor original de reta, eu subo os morros me arrastando, cara. Eu subo os morros se arrastando, legal. Ali é brabo, filho. Eu gostei daquele 35, cara. Pensa no caminhão, pra mim que viajava em 35, meu Deus do céu. Pensa no caminhão. Ah, não tem. Muito top. 4 não tem, foda ali. O bicho é alto e top. Vocês que jogam no volante aí, tem sistema ZF bate-caixa também igual tem no... Tem. Na vida real ou não? Tem. Nossa, cara, isso é muito bom. Só configurar. Na vida real isso é muito bom, tá? Tem. A gente fica perdido, mas é muito bom. Fazer a transferência de caixa no TT4. Naquele câmbio caseiro que eu tenho, eu tava usando ele, só que eu tô sem lugar de colocar agora. Ele tem um botão de troca nele, né, velho? É bem mais da hora, né? É, o 24-80, o banco que eu viajo, ele é botão pra trocar a caixa, né? Ele não tem reduzido, ele é de marcha só. Aham. Uhum. Aí, no caso, levanta o botão e bota a quinta no lugar da primeira. Uhum. Mas é top, cara. Eu acho massa. Mas bater caixa é melhor. Essa semana tá rodando aqui na cidade uma 112 na gaiola de gás, velho. Mas é rígido. Nossa, não é cara, puxando carreta não, é rígido mesmo. Sim. Só que eu ainda não consegui. Uma azul muito linda. Eu não consegui printar ela ainda. Tirar uma foto dela ainda. Quando ela passar perto é F1. É, bom ponto. F10, pô. Também, pode ser. O Ford e o Constellation perto dele parece caminhão de brinquedo, comentou o Marcos Gamer. Perto de qual? 2638. Ah não, 2638 não tem, cara. Cara, até pras molinhas também, né? 1634, 1635. O 2638 é a mesma coisa, só que claro, o 2638 é traçadão, né? Não, e o bicho é alto. Traçado, então o PH dele é maior. Layout, mas é louco. Tá, eu voltando na praia de novo. Eita! Pronto, daqui a pouco tá caindo. Vou pegar essa rodovia pra não morrer. Daqui a pouco cai dentro d'água de bike aí. Não, tô na faixa de pedestre ainda. Cara, amanhã vai ter encontro. Pera aí. Beleza. E aí, Leandro, salve! Essa tá da hora, viu, Leandro? Não morri, atravessei só e salvo. Ah, meu pai me chamando ali, peraí. E aí, Leandro? Salve. Salve. Doido. Ganhei, aí tá top. Esse tá top. Dá pra fazer uns conjuntos massa. Tem cara, meu pai me chamando aqui, cara. Já vai dar 10 horas da noite, agora é que eu tô vendo a hora. Vai viajar? Hã? Vai viajar? Não. Paga isso, dá futuro não. Pai, tá rodando o caminhão mais não? Oi? Não tá rodando o caminhão mais não? Na verdade, cara, essa história de caminhão minha é só do grupo. Na minha família não tem ninguém não que mexe com caminhão não. Uai? Eu fui o único que mexe. Mas tem todo torto com o negócio de caminhão. Eita. Meu pai dirigia caminhão antigamente, mas era bem antigamente. Ah, aquele caminhão que tu roda de vez em quando, que você viaja de vez em quando, não é do seu pai, não. Achava que era, pô. Não, é grupo. Tem um grupo daqui da cidade. Ah, é, tá. GDR. Tem um dos caminhões que eu posto a foto no jogo aí, tem o adesivo dele. Ah, sim, sim. É o GDR. Esse grupo aqui, cara, tem um ano e um pouquinho que eu entrei nele. Aí eu fiz adesivo pro grupo, né? Fiz bandeira. Fiz, tipo, levantei, eu dei uma levantada no grupo, né? Uhum. Daí, de um tempo pra cá,
Claro, o grupo é fechado, é só uma galerinha só, é tipo, entre amigos, né, da região. Uma hora ou outra entra alguém, né, mas... Tipo... Entrar mesmo a galera, por exemplo, São Paulo, essa galera de fora, daqui do estado, não entra não. Ah, entendi. Aí, daí tá. Eles pagaram a habilitação, cara. 19 agora eu vou fazer a aula prática de carro. Uhum. Eles me deram de presente a habilitação. Sim. Dia 19 agora eu vou fazer a aula prática. Aí é massa. Lá de casa aqui, pelo menos, tá bom, né? Já é alguma coisa. Aí é top. Aí, tipo, eu não sabia dirigir. Já, tipo, mesmo tendo carro em casa a vida inteira, meu pai não tem coragem de me dar carro pra dirigir. Agora que eu comecei a aprender a dirigir em caminhão, agora que eu dirijo caminhão, aí sim ele me dá carro pra dirigir. Oh. Mas é aquele receio, né? Sim, sim. Parabéns aí, igual foi comigo, né? Rony Kleber Gamer, salve Raiz. Ei, Rony, beleza, mano? Boa noite. O canal também é top, hein, galera? Os mods são foda lá no canal do Rony Kleber aí, ó. Se quiser dar uma moral lá. E aí, Leandro, e as novidades, Leandro? Tô editando aqui agora. Vou lançar. Acho que é uma beta hoje, se pá. Pra vocês lá testar. Oi, sim. Tinha deixado a cidade pronta. Mas um 45 já? Um 45 ou um 46? Eu vou. Rapaz, a versão que eu tô aqui é 1.45, mas funciona. Ah, não, beleza. 46. Tranquilo. Vai testar no 46 normal que funciona. O uniforme do grupo, que eu tô até uniformizado com essa camisa do grupo agora, que eu tô falando com ela na rua. Uhum. Aí galera, vem a atualização do Estradas do Brasil aí, amigão. Você tá no. Cidade mudou alguma coisa? Tá, me dá um dor, claro. Dá de novo. Não, não. Opa, refeita. Ficar, vou dar uma olhada. Refeita, na verdade. Cara, eu há muito tempo atrás tinha participação nesse mapa aí, cara. Fiz a skin do posto BR, posto Shell. Ah, eu lembro. É tu? Ah, rapaz, eu lembro. Tem tempo isso. Foi 2000. Ah, muito tempo. Foi 2018, não foi 2019, sei lá. RK Gamer, salve, boa noite, RK. Olha aí, eu não sabia disso. Foi nos primórdios. Nossa. A primeira versão lá. Esse pequenininho aí, eu que mexi na textura pra ele. Na época tava começando a mexer com o negócio de textura ainda. Pô, mas tava aprendendo ainda, Dita. Agora, eu até cheguei há um tempo atrás começar a modelar peça, bom doido aí, tipo casinha, né? Esses detalhes, pontes de madeira aí. Pra ver se eu consegui entrar no grupo do mapa, mas deixei quieto. Até cheguei a mandar mensagem pro Leandro, né? Mas... Parei. Tem casca agora rapidão, pera aí. Que isso? Quase maluco na minha rua aqui, vindo na minha direção, beleza. Rua deserto, tudo escuro. Aí tem coragem mesmo. Eu sei que ia ser assaltado, cara. Já pensou, Red? Não, ao vivo, na live. Ah, né? Eu ia falar, pô. Tu lembra do Caio, Leandro? Tu tava na call no dia que o Caio entrou, voltando a uma festa de madrugada? Eu acho que tava, viu? Cara, aquele dia foi louco, mano. Foi final de ano, pô. José Augusto dos Santos, salve, boa noite, mano, beleza? Simplesmente você ia ver uns quatro malucos correndo com o meu telefone na call, né? Aí os caras. Perdeu o Playboy, perdeu o Playboy! Meu telefone bloqueia, entendeu? Eu falei, calma. Então, vocês iam ficar igual doido pra me desbloquear à toa. Podia tá rolando a live aí. Nem brinca com o trem desse, é doido. É doido, cara. Já foi assaltado no portão aqui há 5 anos atrás. Tá portão de casa, indo pra escola às 7 horas da manhã. Tem cabimento, cara. Ai, boa, cheguei. Né, nossa, andei. Aí pedalou, que sabe. Mais 45 horas no quarteirão. Vamos
Vamos lá, faltando aí 94 km, aí a gente vai pegar o viagem com o Axel ali. Pegar o trecho de terra aqui agora. Nós, Luiz. Sai da calça, porque aqui tá todo mundo vendo o filme na sala. De boa, é nós. Não tenta cachola não. Alô, bicho. Fala não, filho. Armou chuva aqui, parecia que ia cair uma chuva. Nada. Calor da peste, não tá bom. Aí sim, Luiz. Nossa, que vacilo. Cara, não tem, mano. Câmera externa é foda. Eu gosto de jogar na câmera externa, mas tem hora que não dá bom. Tu viu, Luiz? A placa também é de titânio, né, mano? Thank you.
RK, isso que eu acho que o desenvolvedor do mapa do Paraná poderia mudar. Colocar as placas, tipo, se a gente bater nelas, atropelar elas e não parar de uma vez só. É. Faria mais sentido a placa cair, É algo simples também de fazer. né? Reportar lá pra ele, depois mandar mensagem pra ele lá, depois perguntar se não tem como fazer, pô, seria massa. É alterar todas as placas vivas agora. Ele retornou. Aí teve um trabalho aqui, vale a pena. Por mais que, né, a gente que tá no jogo tem que ter mais atenção, ali foi um vacilo. Eu tava na câmera interna, fui mudar pra câmera externa numa curva. Aí seria massa, né? Mais imersivo, né? E aí, Gustavo, cara de batata, beleza? Placa de titânio, é, Luiz. Beleza, Gustavo? Ah, vai dar ruim. Quase que dava ruim. Será que a caçamba vai pumpar no sul do Paraná? Não sei se na B1 eu tinha feito as compras para ele. Eu não cheguei a testar ela no sul do Paraná, viu, Luiz? Mas posso testar aqui depois da live. Eu te dou ideia. Deixei massa, hein? Você tá doido? Eldorado, Bahia, BR, Oeste Baiano, original do game, eu sei que pega. Então, eu vou testar aqui daqui depois da live. Oeste Baiano, ela puxa em pedreira em obras, porque eu abri o mapa para ver as companhias dele. Aí sim.
Lá tem pedreira mesmo agora na última atualização, teve pedreira. Então, beleza, vamos trocar de caminhão, já rodamos com a Scania. Agora a gente vai pegar o Axor. Lembrando, galera, esses dois caminhões de download tá na descrição aí, tanto o Axor como a Scania. A gente pegou o Axorzão aqui agora. Vou mudar um telefone que eu vou aqui para nós pegar uma viagem, né, mano? Viagem rápida, deixa eu dar uma viagem rápida aqui para Balsa Nova. Eita, porra! A carga aqui então, para levar. Ah, vou ter que trocar a cor desse caminhão. Ah, Gustavo, velho. Tô vendo, Luiz. Ficou massa, mano. Ficou top, hein? Recalculando a rota. Beleza, Luiz. Nós, migão. Recalculando. Opa. Não, era isso não. Aí, que deu errado aqui. Eita, a carga sumiu, ó. Pô, sacanagem. Não, hein. Vou procurar ela de novo, peraí. Pô, sacanagem, mano. Ela dá com a skin da Mage. Foda. É. O baú mesmo. E aí, Gustavo? E aí? Salve. Bom? Bom. Bom. Beleza.
Agora o Raiz joga o portão da empresa no chão. Não disse? Cara. Gustavo, será que aquela prancha passa aqui? Eu acho que não. Ah, do Tonho? É. Passa. A Arrancando que os não passaria é portões. aquela outra argentina. Ah, aquela não passa de jeito nenhum. Mas ele tem um. Ele não tem colisão nas cargas em cima? Tem, mas não é tão alto, não. Não? A única que eu achei alta é daqueles tanques vermelho de água. Aquela tem colisão em cima, mas o restante não. Ah, o cara que fez essa porteira aí não tá de bem com a vida, não. E tem altura aí também, é. Ah, trem. Cara, essas descidas do seu Paraná é muito foda. Eita porra! Caralho, mano! Eu Onde é que. acho que tem um bug aí no teu jogo, assim. Não, tem um caminhão rebaixado demais à frente aqui, olha que pegou, doido, ó. Cara. Tá baixo, pô. Abaixa o meio. Eu fui muito lá no canto, pô. Quem vacilou fui Vixe. eu. Vixe. E aí, João Pedro, tu viu, mano? Pô, acho que deu ruim, mano. Essa estrada já tá um pouco inclinada pro lado e tu ainda foi pro acostamento um pouco, não Eu foi? joguei lá, não, joguei, ah, o lado do passageiro foi todo no acostamento. Tá explicado e ainda tem um desnívelzinho ainda. Aí o lado esquerdo e direito deve ter Caminhão, bugado a altura que o bicho está.
Ainda tava mais baixo, eu levantei ele ainda, ó. Tava assim, doido, ó. Ó. Então, matei as formigas e matou a motora também. É, aí não passa nem areia aí, tratou. Bravo, filho. Vambora. A décima segunda marcha já é. Tem mais, né? Olha isso. Ó. O ponteiro vai dar a volta, mano. É, com certeza, Marcos. Vai lá, Benjamin Constant. Confia. O bicho já tá até morrendo, já. Gustavo, tu viu lá o outro evento que a SCS tá? Sim. Cara, aquele simulador que eles estão é outro, né? É o mesmo que eles levaram lá pra aquela outra empresa lá que Eu eu já acho que é tinha. outro também. Top demais. Não, pra ver o jeito que os caras são, né? Os caras mesmo estando em evento, eles lançam beta do jogo. Né? Tem outra equipe também. Vamos aqui pra ver Ah, se cara, leva. mas é uma assim, né? Pô. Tu não viu tanta gente que tem naquela empresa, não. A Ah, foto lá. não, mas O cara chamou até a cozinheira pra tirar a foto. é aquele simulador que eles estavam usando lá é o mesmo? no. É o mesmo. Caralho. Eles só mudaram o volante do um pro volante do Renault e o outro pro volante. Não, o outro tá com o mesmo volante da Scania, lembra? Que eu tinha zoado. Sim. Ah, Luiz, o EBR atualizou hoje ou vai atualizar? Não, não, ele vai mandar um beta pra gente testar do mapa. A atualização só vai sair quando sair o oficial. Toda a versão é assim, é padrão. Acho que a Não maioria sei. dos mapas é assim no LTS2, né? Eu sei que É, não o tem. RBR tinha anunciado uma atualização para esse final de semana, mas eu acho que agora com essa beta aí. Sei lá, né? Ei, eu só fico numa dúvida. Dá um bug desse aí do caminhão sair pulando no meio de um simulador desse, cara. Cara. O Era a bagulho corta tem do vídeo. quatro pistão gigante do tamanho do mundo, véi. Aí os O caras maluco voa lá falhas no no teto. volante aqui. Os Voa lá caras no falhas teto. no volante. Cara. Vai voar lá Se no liga. teto. Mas eu acho que é mapa pré-setado já. Não, ali é mapa Simulador um de. só.
Não tem aquela versão Demon lá que dá pra jogar do Tesco's Daff? Eu acho que é tipo aquilo. Também acho. É do caminho X pro caminho Y. Agora você achou um vídeo daquilo funcionando em algum lugar? Porque eu procurei, eu não achei, velho. Alguém postou algum vídeo daquilo? Desse da deles não. Não. Mas dá pra pesquisar pelo nome aqui e ver se acha algum pra ter uma noção. Simulador de acidentes. Tem que parafrasear a galera do Promodes. It's ready when it's ready. Ah, não. Cara, olha a altura que esse bagulho sobe do chão. Chat geral, tô vendo. Chat geral ou reunião? Chat geral, Beto. Fica alto pra caramba, velho. Merda. Calma, o cara cai daí, morre. Não, tem cinto, Leandro. Não, tem cinto, mas... Mas mesmo assim, né, velho? Mas tu viu que o cinto... Mas tu viu que o cinto deles lá não é o de três pontos, né? É o não, cinto o banco lá deles também não é o... É o banco comum de caminhão. Mas o negócio buga e cai monitor, cai tudo, o cara perde R$50 só no bug do jogo. É. Cara, mas tem uns que é massa de ver o tipo de voar, tá ligado? Eu quero, falando em voar, eu quero ver como que vai ficar o daquele moleque lá do... Como é que chama lá? Daquele do Labs, né? Labs, né? Mudou o nome do canal agora. Oh, o Rocket. Ah, Rocket. Cara, eu quero ver como vai ficar aquele avião que ele tá montando lá, velho. Mas sabe por que eu acho que eles mudou o nome do canal? É. Por causa que, se eu não me engano, eles estavam vendo pra vender a empresa. É nada, velho. Que onda, velho. Flight Simulator. Não, olha o jeito que o bagulho fica, velho. O bagulho fica de pé, velho. Porra, eu não duvido os caras qualquer dia desse fechar essa caixa toda aí que ele tá aí e decorar com coisa de avião, tá ligado? Até domingo sai a atualização do mapa lá. Vai, tomara, né? Seria massa pra gente ver as cidades novas lá, os trechos novos. Acho que a versão... O Gustavo, eu tava comentando que eu achava que essa versão final da 1.46 ia demorar, só que o Gustavo lembrou de uma parada, né? Vai, nada. É aniversário da SCS, né, mano? Esse ano, né? De lançamento do jogo, né? Então... É, aniversário dela, aniversário do Google Truckman, e eles estão com 3 DLCs engatilhadas, né? Por mais que uma delas possivelmente não venha ainda... Devido à continuação dos conflitos. É, então... E não outra... Bem. Eles estão indo nesses eventos tudo aí, mas você pode ter certeza que eles não estão pagando pra ir, eles estão recebendo pra ir. Cara, depois eu vou... É que eu não posso falar em live agora, mas depois de terminar a live eu vou mostrar uma coisa pra você. Esquece esse colocou no... Na base do jogo. Uhum. É um bagulho que eu fiquei assim, caralho, me fudendo. Será que nessa DLC vai ter tipo uma referência? Aí é. SCS e os seus ocultos. Deixa eu usar aqui logo, né? Bravo. Deve ter. Cara, achei. Eu nem vou precisar. Vou só mandar a foto, vou colocar no chat. Que eu achei dentro da água. Tira, né? Por isso que a tela fica preta.
Dê no chat aí. Ah! Uai. Da onde você acha que é isso aí? Então, né? Será o quê? Já pensou um carro desse no tráfego? Isso, cara. Mano, não é possível que eles vão colocar isso como carga, mano. Nossa, vai saber. Deve ser algum de algum monumento, cara. Não, pior que eu acho que não. Não, é de monumento, sim. Mesmo assim, por que vai ter um monumento de um bagulho desse? É. Bagulho ah, tem até... cara. Ô, doido, isso aqui tem até skin pras rodas, pô. Você é doido, tem, mano. Não é de monumento, não, pô. Tem skin pra roda e tudo. Falando. Caraca. Deixa eu ver se tem esse desenho. Não tem, não. Geralmente, quando faz o monumento, eles colocam até o símbolozinho e tudo. Ó, a referência tá aí, ó. Da onde? Mas eu acho que não é de monumento, não. É. Mas levando em tese o nome do né? É. Desse local, é possível. Porque é no centro do centro, tá ligado? Essa cidade. E aqui? Nada outro. Eita, pô, hein? Caralho. É tudo medo. Só pode ser por conta da DLC lá, pô. É, pô. Agora onde os caras vão colocar isso? Ah, porque se você joga. Se você pega pra jogar o Smap, tem muito disso, tu sabe, né? Aham. Uhum. Só se a gente for, tipo, tiver entrega em algum quartel lá, assim, né? Alguma coisa do exército. É. Chegar lá. Novamente, tem outro monumento disso daí. Só que em outra cidade. Só que eu não sei se vocês lembram, mas eles falam muito que iam ter bastante monumentos. É. Então. Mas mesmo assim, cara. Não seria o momento disso daí estar no jogo. É, mas se eles forem lançar a DLC, não tem pra onde correr, né, amigo? É. E a DLC ela tenta representar o máximo que dá a região que eles estão tentando pôr no mapa. Então, não tem como escolher muito. De monumento, só se eles estiverem tipo planejando ainda colocar, porque quando eles geralmente eles fazem o monumento, eles fazem tipo certinho, tá ligado? E eles dão a foto. É. Tanto é que dá... se vocês verem agora lá em BL, eles voltaram em muito lugar que ficou cagado. Uhum. Cara, mas eu vou ser sincero, o de cima, não é isso, o de cima lá daria massa pro povo colocar em cima de como carga de prancha, hein? Né? Porque tirar tem isso no Brasil, né? Tudo bem, é outras versões, mas... Ih, o povo nem liga, mano. Um negócio desse aí. O povo carrega até girafa no, nas costas, mas nenhum tanque. Que isso, pô? Apostou girafa na graneleira. Que isso? Nós salvamos as girafas. Saudade de girafas da Amazônia. É isso aí. Milagre não apareceu nenhum alguém. Essa onda de girafa. De novo. Ha. Não duvide, meu amigo. E aí amanhã apareceu algum TikTok aí falando essas coisas. Ah, Jorge Santos, salve Raize. Tamo aqui descontraindo um pouco. Tomei um golpe. Tô me sentindo outra. Que isso, Jorge? Que é isso, cara? Ixi. Misericórdia. Aí é brabo. Não, o Aras Studio achou o povo jogando no Multi um sim desse. Não é no evento, mas. Dá pra ter uma noção como que é o treco. Vou mandar no chat agora. Ah, tu consegue ver o chat? Consigo. Chat geral, sim. Pode? Pode sim.
Achei que ele até já tinha. Não, mandei o errado. Eu, aqui, ó. Tô vendo aqui, tem outros monumentos da Rússia aqui, ó. Geralmente quando eles colocam um monumento, eles colocam, tipo, o que é e do lado o monumento, entendeu? Entendi. Mas pode, acho que pode ter esse monumento também, só que não, eles não colocaram ainda, né, da base, entendeu? Tô fazendo. Ei, velho, suspeito demais esse vídeo de vaca, tudo isso. Esse treco na estrada de terra não fica legal. E um ponto, um desses vídeos aí realmente é o DSS. É o mesmo volante da Scania, o mesmo banco e tá lotado de adesivo do Eurotrack. Da mesma forma que o dele está. Da mina ali, né? Aham. É possivelmente até que ela seja de dentro da SS. Faz sentido. Ou você é responsável pela venda pra eles, né? Também tem esse ponto. Mas você viu que na postagem de hoje eles marcam uma empresa lá, né? Olha lá pra tu ver. Eles marcam uma empresa responsável pra fazer essas montagens aí. Eu não sei não, eu acho que essa parada é alugada. A impressão ali, do jeito que eles postam ali, parece que eles têm alugado. RK Gamer, de qual vídeo de simulador vocês estão falando? RK, a SCS fez uma postagem de uma outra feira que eles estão participando. E eles, nessas feiras que eles vão, eles levam aquelas cadeiras, aqueles bancos que tem. Que mexe, né? De acordo com o jogo que você está jogando. Aí tem um vídeo. Esse vídeo é da onde? É de canal do YouTube? Esse vídeo do YouTube. Do YouTube. Deixa eu ver. Ô, Reis, eu tô vendo aqui, na real, esse povo é tipo uma nuvem. Eles vendem jogos. E galera, ó, é isso aqui, ó, que a gente tá falando. É disso, ó. A SCS tá na outra feira que eles estavam agora também. Se liga, mano. Imagina jogar ETS desse jeito aí, ó. Aliás, tá jogando até essa, ó. É. Se liga. Cara, uma pessoa depois de jogar num treco desse deve sair com as pernas na bamba. Nada? Oxi. Mal tranto que esse bagulho de treino, velho. Cara, nem deve ser ruim, né, jogar desse jeito, mano? Já pensou? Não, que não deve ser ruim, certeza, né? Ó. Cara, é muito foda, mano. Que mais imersão que é isso aí? Não, se liga nas caixinhas de som. Não, as caixinhas de som de qualidade boa, os monitor é da LG. Ó. Cara, é muito foda, mano. O volantinho tem acesso. Cara, agora é o volante. Esse volante aí, pô, é doido. Top demais, mano. O volante no tamanho real mesmo, tá ligado? Ah, mas é o volante de uma Scania, pô. Cara. Esse aí eu zerava. Olha que ela desce. Cara, isso que eu falei. Imagina um bagulho desse você batendo um bug estilo aqui que tu bateu. Cara, tu deve ser jogado foda, pra fora, tá ligado? É muito foda, mano. Na moral, top demais. Não, não tem, cara. É uma bagaça muito foda, mano. Tá louco. Jorge Santos, eu tinha um Corsa Max. Deixei numa loja de revenda e o cara fechou e sumiu. Pô, mano. Aí pô, é cara, foda, mas tá no teu nome, abre um. Aí é aquilo, né, mano? Tem que pôr os homens atrás, né, velho? Bloquear o carro ali, né? Se aparecer em algum lugar. A menina que trabalha comigo na farmácia tá com um BO aparecido. Só que não é. Ela, é, tipo assim, vendeu o carro e o camarada desapareceu com o carro também sem transferir, tá ligado? Só que ela vendeu, né? Então é menos mal, né? Pelo menos ela pegou a grana, mas se der qualquer BO com o carro, já viu. Ô, Jorge, mas com fé em Deus vai dar tudo certo.
Desanima não, baixa a cabeça não, pô. Muito tem Deus para dar, pô. Com fé em Deus aí, tu vai resolver, tu vai recuperar o carro e vai tudo dar certo aí. Vamos confiar. Amém. Marcos Game, imagina jogar nisso no mapa RC. Então, Marcos. Aquele trecho de montanha-russa, miserável. As murundunhas dá ruim, não. Ia dar bom, não. Cara, ia parar em Marte, Ô, bater a Jorge. cabeça no pé, É, ô, aí. Jorge, tem que pedir desculpa, não, mano. Nós, pô. Essa cachola, não, que já deu certo. Fé em Deus. Pô, eu entro uma brincadeira dessa, deve ser caro pra chuchu. Ah, pesquisa aí, Gustavo. Quanto custa um negócio desse? Vai lá, faz a boa. Pesquisa aí. Você que é o bom de pesquisas. Vai, acha o preço de uma bagaça dessa aí. Aí que tá. Será que o cara enjoa de jogar ETS usando uma parada dessa? Agora há pouco a gente tava falando da galera que tem Enjoa. enjoado do jogo. Sabe Enjoa de por jogar no quê? teclado. Não, não, não. Teclado em si. Enjoa mesmo assim disso daí. Porque daí você com um bagulho desse, tu vai querer jogar um Dirt Rally, você vai pra outros jogos, tá ligado? Não, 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 não. Acho que eu não enjoaria não, Gustavo. Depende. Eu acho que Entendo. eu tentaria outros jogos, mas acho que eu continuaria na TS Marcos também. Game pra BR, isso ia ser bem caro mesmo. Mas eu acho que até lá na gringa não deve ser barato esse treco. Porque, ó, um vídeo de um ano atrás, no YouTube, tá com a Thumb, apesar que Thumb também é complicado, mas tá mostrando 40 mil dólares Porra! Simulator. Então, assim, eu 40 acho mil que não dólares. deve ser Tá, barato. agora conversa aí pra nós, Gustavo, com todos os impostos possíveis, vai. Põe Cara. aí com a dólar de hoje, sei lá, põe um chute uns 60 mil doletas aí. Vai dar o quê? Ó, eu vi no site oficial do. Não é oficial, mas é um site que tem conversão. 40 mil dá Não, equivalente joga uns a 60, pô. Deve 200. estar mais caro essa porra. Tá. Não 60? deve estar 40 mil, mas não. Põe 60, vai. 60 mil? 312 mil Tu reais. compra um caminhão. Tu compra um caminhão, se brincar, ainda tira habilitação ainda. Não. É isso que eu ia falar, mas só Cara, se não. for Tu caminhão pega um mesmo. usado, mas tu consegue ter sem financiamento, à vista, no caso, e ainda só uma lembrada boa pra tu manter a manutenção, cara. Não, ainda dá pra tirar a habilitação se brincar. Ih, meu menino acordou. Tá batendo na Eita. porta aqui que nem louco. Ô galera, seguinte, vou ficando por aqui. Desculpa aí. Ih, meu menino não demorar a dormir, eu abro live novamente mais tarde aí, rodando em outro mapa, tá? Mas já tá batendo na porta aqui, daqui a pouco vocês vão escutar os gritos dele aí. Mas eu vou agradecer quem acompanhou a live. E o Jorge, mano, desanima não, cara. Fica firme que vai dar tudo certo, beleza? Infelizmente. Acontece essas paradas mesmo, mas com fé em Deus aí, tudo vai dar certo e você vai conseguir recuperar e vai dar tudo bom. Fechou, mano? É nóis aí. Robert, boa noite, Raiz. Salve, salve, vizinho Montes Claros, MG. É nóis, Robert. Obrigado pela presença. Valeu, Gustavo. Valeu, Leandro. Valeu, Falou. Então é isso aí, pessoal. falou. Pegar meu moleque um pouquinho ali, depois tá cedo ainda, deve dormir cedo, aí a gente volta aí mais tarde. É nóis, fica com Deus.